Oi, gente, tudo bem com vocês? Graças a Deus, comigo está tudo bem. Eu espero que com vocês esteja tudo bem também. Quero agradecer a todos vocês que são inscritos do meu canal, que Deus abençoe a todos vocês e sejam bem-vindos no meu canal Antônia na Cozinha. Vocês uma broa sensacional. Eu vou mostrar para vocês o que eu vou usar nessa broa de frocão. Vamos lá, gente. Eu tenho aqui para fazer essa broa de frocão esta medida deste copo aqui. Aqueles de requeijão são de 200 ml esse copo. Óleo. Eu tenho uma xícara de 200 ml de açúcar, 50 gramas de coco ralado, 2 ovos e 500 ml de leite. Um copo deste aqui de óleo, de farinha de trigo e 3,5 copos deste aqui de frocão. Queijo parmesão ralado, erva doce que não pode faltar na broa e aqui eu tenho goiabada. E essas goiabadas aqui, pessoal, eu empanei elas, deixei essas aqui sem empanar para mostrar para vocês. Essa aqui eu empanei ela na farinha de trigo. Olha, a gente faz assim, corta elas os cubinhos. Se for goiabada cascão, é melhor ainda, gente. A minha não é cascão, mas a cascão é melhor ainda. Aqui para mim colocar no meio da massa. O porquê que eu farinhei ela com empanei ela com farinha de trigo, para ela não grudar totalmente no fundo da forma, tá bom? Aqui minha forma já está untada, farinhada. Aqui eu tenho um pedaço de goiabada que eu vou derreter ela e fazer uma calda para jogar por cima da broa depois de tiver assada. E agora vamos bater essa broa no liquidificador. Primeiro vamos bater os líquidos. Aqui eu vou colocar 2 ovos, o óleo, o leite. Essa misturinha a gente vai bater 1 minuto, pessoal. E junto com essa misturinha nós vamos bater o açúcar também. E para essa receita eu vou usar 1,5 colheres de sopa de fermento. Porque o fubá ele é mais pesado, ele tem mais dificuldade de crescer. Então eu coloquei também, eu uso essa farinha, um copo desse aqui de farinha, para a massa ficar um pouco macia. O meu forno já está pré-aquecido a 250 graus, 10 minutos antes. Agora vamos colocar o frocão, a farinha. Esses aqui vai ficar por último, tá? Vamos bater aqui tudo primeiro. Gente, não precisa de deixar bater o frocão bem, a massa bastante no liquidificador, para não diluir, sabe, os grãos do floco, tá bom? O queijo parmesão, 40 gramas de parmesão. O coco, vamos dar mais uma misturadinha aqui bem leve e já colocamos o fermento. Agora aqui na massa vou colocar um pouquinho de erva doce no meio da massa. Aí vamos mexer aqui. Vamos misturar com essa colher aqui. Gente, essa broa é sensacional, é muito gostosa.
Eu faço ela sempre aqui na minha casa. É boa para você fazer no café da tarde, né? Eu acho que é melhor do que pão, às vezes. Eu gosto de pão, mas não sempre. Uma broa é melhor. Tá? Ó, uma por uma. Tá vendo que ela não afunda totalmente, ó. Uma broa recheada com goiabada, queijo parmesão, coco. Imagina que delícia, né, gente? Mais um pouquinho de erva doce aqui em cima. Eu não coloquei muita, não coloca muita erva doce. É opcional, tá? Prontinha minha broa, agora eu vou levar ela no forno. Ela vai ficar lá assando por 45 minutos ou 50 minutos, dependendo do seu forno, ok? Enquanto a broa termina de assar, eu vou derreter agora a goiabada. Uma xícara de água. Esperar ferver. Então, gente, ficou pronta a nossa calda de goiabada. Ela não fica rala, ela tem que ficar consistente. Olha aqui. Agora vamos colocar no bolo. Prontinha a broa, pessoal. Agora a gente vai com essa colher espátula aqui, pão duro, né? Vamos passar em volta da broa. Vamos ver. Será que soltou? Ao suspense. Olha, olha. Agora vamos virar ela novamente. Só não pode quebrar o bolo. Ele tá bem macio. Como é que ficou? Acertar aqui. Agora chegou a hora de nós colocá-lo. Calda da goiabada. Não precisa de jogar muito, gente. É só aqui em cima assim. Entenderam? Pro meu lanchinho, pessoal. Deixa bem pertinho para vocês verem. Tá vendo? Olha, olha, olha. Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje, essa broa de frocão recheada de goiabada. Agora eu vou partir um pedaço, mostrar para vocês como que ficou por dentro. Gente, vamos lá? Para vocês verem como que ela ficou. Gente, mas olha aqui para vocês verem. Como que a goiabada, olha aqui, ó. Tá vendo como é que ela desce? E pensa numa maciez que tá essa broa, olha aqui, ó. Olha, gente. A goiabada, olha aqui pra vocês verem. Olha, a goiabada. Ela desce e não gruda.
passando a farinha de trigo. Se você colocar sem a farinha de trigo, ela gruda. Então é isso, minha gente. O vídeo de hoje foi dessa broa maravilhosa, sensacional. Faça na casa de vocês. Vocês vão amar, não vão se arrepender. Com certeza, broa de frocão. Gente, é muito gostosa, tá bom? Então é isso. Beijo no coração de cada um. Que Deus abençoe a todos vocês. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo, tá bom? Não se esqueça, você que gosta de broa de milho, bolo de milho, qualquer coisa que é feito com milho, deixe o seu comentário. Quero também convidar vocês que ainda não são inscritos aqui no canal, se inscreva no canal. Ative o sininho que está aí embaixo para você receber todas as notificações quando eu passar vídeo novo chegar aí na tua casa, para você, tá bom? Tchau, tchau!